Olá pessoal, hoje estou aqui para a demonstração deste tape deck toca-fitas, tá? É da marca CCE, tá? CCE, outra marca clássica aí, nacional, né? Dos anos 80, acho que produz equipamentos até hoje. Equipamento CCE, normalmente a CCE fabricava equipamentos, trazia, né? Equipamentos e colocava a marca dela, normalmente é Kenwood que trazia, né? Esse aqui é um tape deck CCE, é o modelo DX500 da série DX, né? É uma série que vinha com amplificador, tinha reverberador com equalizador, tinha tuner, amplificador, é uma série bem toca-discos, né? É uma série, uma linha, né? Bem completa. Esse aqui é o DX500. Esse equipamento aqui é um equipamento três cabeças, tá? Três cabeças. Então ele faz um monitoramento aqui, como a gente sabe, dos três cabeças, com sistema de touch aqui digital. Analógico. Bom, vamos ligar ele aí pra gente ver como é que ele tá funcionando. Já tô com as minhas fitinhas que eu sempre uso aí. Vou apertar aqui, ele vai ligar, tá? Então, ele já entrou um sinal aqui, como eu disse, ele é três cabeças, então ele já tá monitorando o sinal de entrada, né? Por aqui. Então já subiu aqui, a gente já pode ver os VUs dele aqui, né? Os LEDs de sinal, que é bem bacana. Bom, então enquanto eu falo aí sobre as funções do equipamento, vamos já colocar essa fitinha aqui de 60, uma fitinha de rolo, né, da Gradiente, que é mais fácil de visualizar como que está aqui o funcionamento do avanço e do retrocesso dele. Então agora eu vou avançar, vamos ver aqui como é que ele vai avançar a fita, tá? Enquanto ele vai avançando aí, eu vou aqui às funções do equipamento. Como a gente já viu aqui, a gente tem a tecla Eject, né? Aqui a gente vai ter a tecla Power, que eu apertei aqui, tá? Aqui a gente vai ter o teclado de função, Stop, Retrocesso, Play, Avanço, Pause, Rec, tá? Aqui a gente vai ter o Timer. Timer é aquela função que você pode deixar, exemplo, se eu deixar aqui em Play, a partir do momento que eu ligo ele vai acionar o Play direto, tá? Se eu deixar aqui em Rec, a partir do momento que eu ligo ele já vai entrar gravando, tá? E off, sem ele barra essa função, não tem mais essa função, tá? Aqui a gente vai ter o tipo de fita, né? É normal, cromo, metal. Aqui a gente vai ter um Dolby meio desacionado, e aqui o Dolby e Dolby, tá? Dolby NR. Aqui a gente tem um LEDzinho que indica que ele está em play ou que ele está em rec, tá? Aqui a gente tem o contador, né? A gente verifica aqui que o contador, aqui o reset para o contador digital, né? Aqui a gente tem um ajuste fino do BIOS, tá? Agora, desacionou lá, tá? Vai desacionar o motor. Desacionou o motor. Agora vamos fazer o retrocesso, tá? Vamos apertar aqui, agora ele vai voltar. Vamos ver como é que ele vai voltar aí. Continuando aqui, o BIOS, aqui a gente vai ter a sequência aqui, demonstração, né, do VU, aqui no caso seria LED, né, mas aqui é o nível de sinal de entrada, sinal de saída e tudo mais. Na hora de fazer a gravação você controla por aqui, tá? Aqui a gente vai ter um volume, então aqui você tem o volume master, aqui ó, tá? Mesmo ele voltando, sem a função play, sem a função rec acionada, ele está monitorando já o que está entrando lá, ó, tá? Por aqui. Por quê? Porque eu tenho aqui a tecla monitor. Então, digamos aqui, eu vou aumentar o volume. Aqui seria toca-fitas, seria a reprodução. E aqui o que está monitorando. Por ele ser três cabeças, né? Então você tem três cabeças: a apagadora, você tem a reprodutora e tem a gravadora. Num toca-fitas normal com duas cabeças, você só tem a apagadora e a reprodutora. Essa reprodutora, ela, além dela reproduzir, ela grava. Então, para você escutar o áudio que está entrando no seu toca-fitas, você tem que acionar o REC, acionar a chave de gravação, para ela poder acionar a gravação e você monitorar o que está acontecendo. Num deck que tem a terceira cabeça que faz a leitura da gravação, você não precisa acionar o REC para poder saber o que está acontecendo, tá? A gente vai ver na hora da gravação que a gente vai ver. Ó, ele desacionou ali. Essa fitinha ela patina mesmo, né? Quem tem essa fita sabe que ela dá essa patinadinha no final. Bom, então a gente viu que ele tá com uma força boa puxando bem. Só continuando aqui, antes de mexer aqui, as funções, né? O volume, né? O nível geral dele. Aqui a gente vai ter a entrada fone pro fone de ouvido, tá? Aqui a gente vai ter a entrada de microfone, como é padrão dos toca-fitas dessa época. Aqui a gente tem as duas entradas pro microfone, independentes de canal, left e right, né?
Aqui a gente tem a tecla, justamente a tecla monitor, que vai fazer esse jampeamento da terceira cabeça, tá? E aqui você tem os volumes de gravação. Então um volume aqui e outro volume aqui, a gente vai ver essa função funcionando na hora de fazer a gravação, tá? Bom, então a gente viu que ele voltou aí, deixou dar o eject, tá? Então eu vou tirar essa fita, já vamos colocar uma fita para gravar aí. Então eu vou colocar essa aqui, só deixa eu ver o que tem aqui desse lado. Play. Repare, eu dei o play, ele continua com o sinal de entrada. Eu vou ter que apertar aqui o monitor para ele, ó, para entrar o que tá gravado na fita lá. Então é esse lado mesmo. Eu vou dar o stop aqui e agora eu vou entrar com a gravação. Então digamos, eu vou apertar rec pause, né? Tá? Então, a partir do momento que eu apertei rec pause, né? Normalmente esse tipo de equipamento que ele é digital, ele fica meio confuso no que você precisa soltar para continuar a gravação. Exemplo aqui, não toca fitas normal, para mim, eu tô com o pause e com o rec acionado, para mim começar a gravação, zerei lá o meu contador, vou começar a gravação aqui, eu teria que soltar o pause. Aí ele começa a gravação. Tem alguns aparelhos que você tem que apertar o play para ele começar a gravação. Se eu apertar o play aqui agora, ele vai entrar em play, não vai continuar com o rec gravado, com a tecla rec acionada. Então, ele me diz aqui, ó, ele tá piscando aqui uma tecla, tá, um LED, bem escrito aqui rec, quer dizer o quê? Que para mim continuar a gravação, ele está em pausa, né, esperando você começar a gravar, e o que ele tá me dizendo, o que eu preciso apertar? Rec. Assim como às vezes ele pisca a tecla play também, para te dizer aonde você tem que apertar para iniciar a gravação. No caso, para iniciar a gravação aqui, ele tá me dizendo aqui, ó, rec, preciso apertar a tecla rec, tá? Vamos ver como é que entra aqui o sinal. Opa. Tá. Então aqui é o sinal de entrada, vamos fazer uma gravação aí. Vamos ver aqui como é que está um lado, o outro lado. Então, como se fosse um toca-fita normal, eu vou regular aqui os dois lados iguaizinhos. Tá? A partir do momento que eu aperto a tecla monitor, ele não vai acontecer nada. Por quê? Porque meu play lá, meu monitor tá parado. Se eu soltar aqui, esse é o sinal de entrada, ó. Agora, para mim começar a gravar, zerei meu contador e vou acionar o que ele tá me dizendo aqui, ó. Tecla rec. Agora ele já começou a gravar. Tá? E aqui no caso do três cabeças, para mim saber como que está a gravação, num deck normal eu teria que gravar, voltar e daí ver como é que ficou a minha gravação. Aqui eu não preciso fazer isso. Por quê? Porque ele tem a terceira cabeça que ele vai ler o que já está sendo gravado, ó. Vamos voltar aqui na parte da música mais. Ó. Ó. Então aqui, ó, a partir do momento que eu apertei o monitor, ele já tá me dizendo o que eu gravei, ó. Ó, aqui é o sinal normal. Tá? Sinal normal. E aqui, a gravação. Sinal normal. E aqui, a gravação. Sinal normal. E aqui, a gravação. Repare aqui, ó, que claro, vai depender muito do tipo de fita e tudo mais. E também do estado de conservação do equipamento, a gente percebe que no sinal ele tá bem equilibrado aqui, ó, tá vendo, ó? Tá? Se fosse num deck normal, você começaria a gravar e regularia aqui e depois que você vai ver se ele tem algum desnível. Aqui eu já consigo ver que ele tem um desnível aqui, ó. O lado de cá ele tá um pouco mais baixo. O que eu vou fazer? Pra minha fita ficar bacana na gravação, eu vou aumentar aqui, ó. Repara que ele igualou lá agora, ó. Então, na gravação, eu consigo ajustar depois de gravado, porque o que está tocando aqui agora é a gravação. Repare que a hora que eu soltar aqui, que vai ser o meu sinal de entrada, esse canal vai estar um pouco mais alto, ó. Olha lá, ó. Tá? Por quê? Porque eu consigo equilibrar a minha gravação, né? Saber exatamente como que está saindo a minha gravação, sem precisar dar o stop e voltar a fita, porque ele já está lendo. Enquanto uma tá gravando, a outra já tá lendo aquilo que está sendo gravado. Por aqui, ó. Então, sinal normal. Olha a gravação dele tá muito boa. Então esse é o sinal normal e essa é a gravação. Sinal normal, gravação. Sinal normal, gravação. Sinal normal, gravação. Sinal normal, gravação. Tá? Então, a qualidade da gravação
Por mais que essa fita aqui, como a gente viu, uma fita que já tem várias gravações aí, uma fita normal, simples, né? E já tem várias coisas gravadas, ele tá gravando legal. Claro, se você botar uma fita melhor aqui, ele vai fazer uma gravação melhor. Olha lá. Então aqui é o sinal normal, sinal de entrada, e aqui a gravação. Ó. Perceba que dá um eco, que é justamente a diferença do que tá gravando aqui. Esse intervalo, né, da gravação, do que tá gravando para o que vai tocar, é esse eco que dá, ó. Ó. Tá? Então aqui, sinal de entrada, que tá solto o monitor, e aqui o que tá gravando. Então essa é a gravação. E aqui, sinal de entrada. Gravação, sinal de entrada. Pra você ver como que eu tô dizendo, né? Às vezes as pessoas que não conhecem o toca-fitas acham que eu tô, né? Eu vou fazer o seguinte, ó. Então aqui o sinal de entrada, eu vou mudar o sistema de fita, ó. Então, gravando normalmente, ó. Tá? Gravação. Sinal de entrada. Eu vou mudar aqui, ó. Vou deixar gravando. Repara, ele tá numa qualidade bacana. Tá? Eu vou mudar aqui o sistema de fita. Perceba que ele vai abafar. Porque a partir do momento que... A partir do momento que eu mudar o sistema de fita aqui do normal, que é o meu tipo de fita, para um cromo, um metal... Ele vai alterar a gravação, vai ficar pior, né? Porque eu tô usando um tipo de fita que não é a que tá sendo gravada. Quer ver, ó? Ó. Percebeu? A partir do momento que eu mudo aqui o sistema de fita, ele abafa o som, porque não é o tipo de fita que está sendo usado e eu estou selecionando a fita errada. Por isso que a gente percebe que aqui é a gravação que ele está fazendo. Bom, isso aí é o três cabeças, ele funciona dessa maneira. Bom, a gente viu aqui a gravação, tá perfeitinha, ó. Gravação, sinal de entrada. Gravação, sinal de entrada. Ok, agora vou dar o stop aqui. Tá? Vou encerrar a gravação, ele continua, porque ele tá com o meu monitor acionado aqui, ó. Né? Mesmo desligado, ele tá monitorando. Bom, agora eu vou dar o eject aqui, vou tirar essa fita. Na verdade, acho que tem alguma coisa nessa fita aqui. Vamos experimentar para ver como que tá a reprodução dele agora. Essa fita aqui é uma fita que gravei em algum aparelho aí. Vamos ver o que tem do outro lado, né? Esse lado de cá era pra gravação e o outro lado é pra tocar. Vamos ver o que tem gravado. Então repare, essa é a gravação dele, tá? É uma gravação de um outro toca-fitas, a reprodução dele, numa fita que foi gravada em outro toca-fitas aí. Eu acho que foi gravado num C484, também três cabeças. Então aqui, ó, perceba, eu dei o pause e ele tá me dizendo, ó, pra mim continuar agora não é o pause que eu tenho que soltar, é o play que eu tenho que dar, ó, tá vendo? Ele tá piscando play aqui, ó. Então agora eu tenho que dar o play. Aí ele continua reproduzindo. Dar o stop, vou dar uma avançadinha aqui pra gente ver como é que ele tá. Stop, play. Tá? Vamos dar uma retrocedida aqui agora. Tá? Play. Tá? Então essa aqui foi uma fita. Aí uma fita que eu gravei acho que num C484. Tá aqui, vamos colocar uma outra fita. Essa fita que eu sempre utilizo em todos os meus testes aí, acho que já viram, pra quem assiste os vídeos de tocar fita, já viu usando. Vamos usar aqui pra ver o que, que tem aqui. Vou dar o play. Então essa é a reprodução. Se eu não me engano, essa fita eu gravei num CD4000, tá? Então essa é a reprodução de uma gravação que foi feita em outro toca-fitas, um CD4000. Vamos ver como é que ela grava. Ok,
Porque uma coisa eu vou dizer, deck bom é isso. Deck bom é um equipamento que reproduz todas as fitas, claro, equipamentos bem certinho, bem calibrado, então ele vai reproduzir todas as gravações em todos os toca-fitas que você fizer. Se alguém fizer, um amigo teu fizer uma gravação lá no toca-fitas dele e você vier para levar no teu toca-fitas, ele tem que reproduzir bem, né? Então é isso que identifica um deck perfeito, um deck bom. Vamos lá. Tá? Vamos dar mais uma avançadinha aqui. Então, como eu disse, essa fita foi gravada acho que num 4000. Vamos avançar um pouco mais pra gente ver aqui. Play. Perceba que tá tocando perfeitinho, agudo perfeito. E o deck lá tava gravando bacana, ó. Tá reproduzindo igualzinho os canais. Tá? Então vamos lá, vamos pro vídeo não ficar muito longo, vamos partir pro próximo. Então essa fita aqui é uma fita que eu sempre uso aí, que é uma fita de demonstração original da Akai, vinha junto com o toca-fitas 30SD. Vamos colocar para reproduzir essa fitinha aqui, uma fitinha original da Akai que vinha junto com o toca-fitas para verificação. Vamos lá, então vamos dar play. Vou aumentar o volume aqui. Tá reproduzindo, vamos ver se a gente acha uma coisa um pouco mais... Opa, vamos lá. Aí, ó. Então, essa aqui é uma fitinha da Akai, como a gente viu, também está reproduzindo bem legal. Agora eu vou colocar essa fita aqui, que é uma fita de gravadora, original de gravadora, né? Com uma gravação de estúdio mesmo, né? Apesar que tem muita gente que diz que a gravação desse tipo de fita é pior, às vezes, do que gravado num tape profissional aí. Vamos colocar aqui para ver. E é isso aí, tocou bem legal, tá tocando bem legal, agudo bacana. Tá? Então é isso aí, reproduziu bem legal também. Vamos tirar essa aqui. Eu tinha outras fitas, não tem mais nada aqui. Não tem mais nenhuma fita aqui pra gente poder escutar. Ah, é isso aí mesmo. Então a gente já testou aqui várias fitas, né? Pra ver como que tá a reprodução dele. Como a gente percebeu aí, tá bem bacana. Vamos botar isso aqui de volta. Então é isso aí, enquanto ele toca aí pra gente ver, escutar ele um pouquinho, o estado de conservação do equipamento, tá? Um equipamento bem conservado, era de único dono, comprei do... Era um equipamento completo, comprei do único dono, tá? O único problema é esse toca-fitas da CCE, a CCE fazia um acabamento que né, era bacana, mas depois complicava. Qual que é o acabamento que eles faziam? Aqui na pintura de tampa, de caixa aqui, depois da pintura preto e tudo mais, eles passavam um plástico. Toda a linha DX, algumas outras versões também tem esse mesmo acabamento. Eles passavam um plástico aqui em cima, tá? E para proteger a tampa, a pintura da tampa. Por um lado é legal, porque você, né, evita de riscar a tampa e tudo mais, o plástico protege. Só que o problema é, com o tempo, esse plástico, essa cola do plástico amolecia a pintura, e o que acontece? E o plástico começava a sair. Então, se você puxa o plástico, a hora que você puxa esse plástico, infelizmente ele arranca toda a pintura da caixa. Foi o que aconteceu aqui. O plástico estava meio que saindo, aí eu fui puxar o plástico para tirar o plástico e ele soltou toda a pintura. Então a pintura aqui da caixa não é mais original, teve que ser feita outra pintura,
porque justamente o plástico puxou aí, né? Ele tava com o plástico original aqui em cima e quando na hora de puxar o plástico ele arrancou a pintura. Então a pintura não é original. O cabo de força é original, como eu disse, é um aparelho de único dono, perfeitinho. Pé original, a parte eletrônica tá 100% original, perfeita. Cabo original, equipamento bem original mesmo. O painel dele tá bem bonito, tem um leve risquinho aqui em cima, um leve risquinho aqui, né? Mas o painel tá perfeito, serigrafia 100%. Esse tipo de serigrafia que é feito aqui no preto, não, dificilmente sai, não sai, né? É diferente do aço escovado que sai. Bom, todas as funções funcionando, aqui a gente viu ele funcionando perfeitamente, né? Tudo certinho. Esse equipamento aqui está sendo vendido, tá? Eu vou deixar o link pro anúncio dele aqui na descrição do vídeo, se você tem interesse num toca-fitas, né? Apesar de que muita gente reclama da marca, mas a CCE produziu muita coisa boa. Tem equipamento CCE que é até melhor que aparelhos da Gradiente e da Polivox, tá? Então, esse aqui é um equipamento que está bem bacana, bem bonito mesmo. Para você que quer um toca-fitas bacana com um monitor, três cabeças e que está gravando 100%, está reproduzindo 100%, tá aí uma opção para você aí, tá? Então, esse equipamento aqui está sendo anunciado no Mercado Livre. O link para o anúncio eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? Então, se você tem interesse nesse equipamento, é só entrar em contato ou aqui mesmo no vídeo ou olhar as fotos aqui no anúncio do Mercado Livre e entrar em contato no Mercado Livre, né? Vendas somente pelo Mercado Livre, tá? Então é isso, pessoal. Esse foi o DX500 da Gradiente, não. DX500 da CCE, tá? Mais um aparelho muito bom, como eu disse, superior a muito Gradiente aí, tá? Vamos escutar ele mais um pouco aí. Vamos botar do outro lado para ver o que tem aqui. Vamos escutar ele um pouco aí. Pause. Repare que ele está me dizendo aqui, ó, de play. Aperta o play. Aí ele continua. Vamos testar aqui, ó, o time. Vou botar para play, não vou deixar em rec para não estragar a fita. Vou desligar, tá? Então play. Vou apertar o power aqui, ele vai ter que entrar em play direto. Então para isso serve essa função, né? Deixa no play, ele entra no play. Se eu deixasse no rec, ele ia entrar no rec gravando direto, tá? Vou deixar em off aqui para não acontecer isso, beleza? Vamos escutar aí. We'll be right back.
Então é isso aí, pessoal. DX500 CCE, se tiver interesse, é só entrar aqui. O link do anúncio eu vou deixar na descrição. Valeu!